até fim da linha. Fim da linha? Vocês vão ter que saltar. Acorda. Temos que ir. Sabe se tem outro lugar para passarmos a noite? Não faço ideia. Vocês vão ter que soltar. Você vai ficar bem? A gente vai achar um lugar. Vamos, Alice, mais rápido. Uma casa abandonada. Pelo menos a gente sai da chuva. Kara, não gostei desse lugar. Eu sei. Mas é só essa noite. Ninguém vai nos achar aqui.
Alice, você tá congelando. Eu tô bem. Não tá tão frio. Parecem perdidas. Não temos pra onde ir. Sei de alguém que pode ajudar. Mas é do outro lado da cidade. Precisamos pra essa noite. Vamos, Alice. Agradecemos escolher Detroit Buses. Parece abandonado. Se afasta, Alice. Tá seco aqui. E ninguém vai nos encontrar. Eu não quero dormir dentro dele. Não podemos achar outro lugar. Melhor ficarmos aqui, Alice. O mais importante é estarmos salvas. E é só essa noite. Por que ele não me amava? Por que estava sempre irritado comigo? Eu só queria viver como as outras garotas. Será que eu fiz coisa errada? Será que eu não fui uma boa filha? Por isso ele estava sempre irritado. Eu só queria que fôssemos uma família. Eu só queria que ele me amasse. Por que não podemos ser felizes? Eu não sei, Alice. Não vai me abandonar, né? Promete que não vai. Eu prometo. Vamos ficar juntas para sempre? Para sempre.